Esta sexta-feira, dia 15, João Mota partilha uma fotografia rara, onde Sérgio beijará a namorada, a atriz, Mariana Monteiro. Escreveu o ex-concorrente da Casa dos Segredos e due na legenda da Pública Cao. É na menos de uma hora, a imagem longa conta com milhares de gostos e alguns elogios dos seguidores do casalinho. Apesar de lunga estar em pontos virilsanos, João Mota e Mariana Monteiro raramente partilha fotografias a dois.